E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E hoje a gente vai fazer a configuração desse Toyota Supra somente para corrida de rua, corrida que tem bastante retas, porque a gente vai fazer uma versão desse carro tração traseira com o máximo de potência possível e o máximo de aceleração. Lembrando que de jeito nenhum você vai levar esse carro aqui para corrida de circuito. Então vou te mostrar todas as peças que eu vou colocar no carro, a configuração de tunagem e vou trazer também algumas corridas online que eu fiz com esse carro. Eu peguei como base a configuração do GFR Dance, só que eu consegui fazer ele com 4 quilos a menos. Então, sem enrolação, vou te mostrar todas as peças que eu coloquei nele. Então, eu vou entrar aqui em aprimoramentos e tunagem, aprimoramento personalizado. Eu gosto de começar aqui na conversão. Motor a gente vai utilizar o original. Transmissão, esse carro aqui vai ser um tração traseira, lembrando que nem todos os carros são bons tração traseira. A gente vai vir aqui em aspiração, a gente vai colocar aqui esse turbo, a gente vai colocar o kit de carroceria aqui no máximo para a gente ganhar um pouco mais de manobra, reduzir um pouco o peso. Vamos aqui a aerodinâmica e aparência. Aerofólio traseiro, a gente vai colocar essa opção aqui que é mais leve. Tem essa aqui que é loucona, só que essa aqui ela é ajustável também, só que é mais pesada. Então vamos colocar essa. Aqui a gente tem o capô. Eu coloquei essa opção aqui, que eu gosto, e ela ficou verdinho ali os parâmetros, né? Pneus e aros. Composto de pneus, a gente vai colocar sol de rua. Largura de pneu dianteiro, não. Largura de pneu traseiro, a gente vai colocar na segunda opção. Se a gente fizer uma versão desse carro mais fácil ainda de controlar, a gente pode colocar o máximo aqui de largura de pneu e tirar algumas peças de motor do carro. Só que essa versão aqui a gente vai fazer o máximo de aceleração e vai ser um carro meio difícil de controlar. Vai ser um desafio para você. Eu vou colocar essa segunda opção. Tamanho do aro dianteiro e traseiro, não. Eu vou colocar aqui um estilo de aro. Essa primeira versão aqui, eu vou colocar um estilo bem exótico. Essa aqui diminui 16 quilos, você pode escolher qualquer outra opção que diminui 16 quilos. Conjunto de transmissão, embreagem eu não vou colocar. Transmissão eu vou colocar a esportiva. Linha de transmissão eu vou colocar a de corrida. Diferencial eu vou colocar o de corrida. Plataforma e controle, freios originais. Molas e amortecedores de corrida. Barra estabilizadora a gente sabe que a gente tem que colocar para ajudar na entrada de curva. Reforço no chassi não. Redução de peso vou colocar no máximo. Agora vamos para a parte de motor. Aqui na parte de motor, entrada de corrida. Sistema de combustível de corrida. Ignição de corrida. Escapamento de corrida. Eixo de comando de corrida. Válvulas de corrida. Cilindrada de corrida. Pistões de corrida, turbo único de corrida, intercooler a gente não vai colocar, arrefecimento de óleo esportivo, volante do motor de corrida. Terminamos a parte de aprimoramentos e antes de eu te mostrar a parte de configuração de tunagem, eu vou te mostrar eu dando uma volta em um circuito com esse carro só para mostrar para a galera na telemetria que você tem que ter muita paciência. Não é um carro de circuito, mas você vai ver que na telemetria eu estou apertando bem pouco o acelerador para você ver o nível de paciência que você tem que ter andando com esses carros aqui. Espera aí que eu vou bater esse tempo aqui, Zé. Fica de olho ali na aceleração. Você vai ver que eu aperto bem pouco a aceleração do carro. Tem que ter muita, muita paciência. Dá para ver ali que no acelerador, né? Ah, já Eu errei. não tô apertando 100% do acelerador. Esse tipo de carro aqui eu não recomendo. Pelo menos essa versão aqui eu não recomendo você levar para corrida de circuito. Porque essa versão aqui tá com o máximo de potência possível. O acelerador não pode apertar totalmente. Tô sofrendo pra caramba. Tá vendo que eu solto bastante. Mesmo soltando o acelerador pra entrar na curva, né? Que é o certo. O carro ainda consegue entrar com bastante velocidade. E ele ainda conseguiu passar na frente do Nissan Silvia, que é outro carro meu tração traseira. Que tá com um nível de aceleração bastante alto. Só que ele tem mais manobra. Só que esse aqui ainda conseguiu levar na questão de velocidade. Meu irmão, vocês viram essa telemetria? E olha que eu errei pra caramba. Agora eu vou te mostrar a parte de configuração de tunagem, depois que eu fiz alguns testes com esse carro. A gente sabe que pressão de pneu aqui é bem baixa, na casa de 1.3, 1.6. Esse carro aqui eu deixei 1.2 na dianteira e 1.0 atrás. Aqui na parte das marchas, não dá pra gente mexer em cada uma das escalas, porque senão ele aumenta muito o nível do carro. Eu puxei a transmissão final desse carro toda pra velocidade. Mesmo assim, esse carro tem muita aceleração ainda. Aqui na parte de alinhamento eu deixei nessa configuração aqui. Aqui na
barra estabilizadora, eu estou deixando tanto a dianteira quanto a traseira bem flexível, está funcionando tranquilo comigo. Se você quiser testar outros tipos de barra estabilizadora, tipo deixar a traseira no máximo, a dianteira no mínimo e testar o carro, não tem problema nenhum. Aqui nas molas eu deixei a dianteira mais rígida do que a traseira. A altura do carro eu deixei nessa altura aqui, 15 centímetros do chão. Amortecimento também aqui na parte da rigidez do retorno, eu deixei a dianteira mais rígida do que a traseira. Aqui na compressão eu deixei bem flexível. Aqui na parte aerodinâmica eu coloquei ele full aerodinâmica, tá? Aumentei a pressão aerodinâmica tanto do para-choque dianteiro quanto do aerofólio traseiro. Mesmo assim é um carro bem difícil de controlar. Aqui nos freios eu deixei nessa configuração aqui, porque não dá pra gente mexer, porque ele não tem freio de corrida. Aqui no diferencial eu deixei a aceleração no 25 e tá bem forte a aceleração desse carro na saída de curva. Desaceleração eu deixei no 5, tá? Se você quiser testar aqui, deixar um 10, você pode testar, tá bom? Eu tô te mostrando a configuração de tunagem aqui, mas você pode fazer qualquer alteração, tanto na parte de configuração quanto na parte de aprimoramentos. Você pode tirar algumas peças de motor que eu coloquei no carro e deixar o carro mais para manobra, porque você vai ver. Esse carro aqui eu só recomendo para corrida de rua, porque tem bastante reta, não tem tantas curvas. Eu vou te mostrar aqui o design que eu coloquei no carro. Ele já tá salvo aqui em meus designs, que eu já baixei ele. O nome do cara que fez o design tá ali no canto, é só copiar o nome dele e pesquisar pela gamertag. Então o nosso Toyota Supra tá pronto. Eu vou fazer a versão dele mais tarde, mais pé no chão, para ficar mais fácil de controlar. Eu vou trazer para você agora algumas corridas online que eu fiz com ele. Então se você chegou até aqui, deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, se inscreva, porque eu quero trazer mais dicas pro canal, e confere as dicas que já estão disponíveis aí para você. Ah, agora sim, ó, vou largar na posição boa. Não, esse Supra aqui eu prefiro ele em corrida de rua, né? Corrida de velocidade, eu prefiro um carro com um pouco mais de manobra. Esse aqui tá muito brabo, muito brabo. Olha. Eu nem... meio acelerador aqui, mano. Ixi, parece que essa pista tem muita curva, hein? Ixi, tem muita curva. Eu vi um certo vídeo seu e fiquei chocada. Vamos, vamos. Ixi, Maria. Você viu um vídeo meu, Bru? Que vídeo? Meu Deus. Muquinha, Muquinha, quer ir trabalhar no meu lugar amanhã? Não quero ir. Peraí, você quer que eu vou trabalhar no seu lugar amanhã? Lógico que não. Tem que fazer vídeo pro YouTube. Ela viu seu vídeo de tunagem e ficou chocada. Muquinha, a situação ficou feia pra você. Se explique para a Bru. Não acreditei no que eu vi. Nossa, eu tenho que passar esse cara aqui logo. Mano, é muito monstro. É muito monstro esse carro. É violento demais. Manda pra mim ver aí. Esse aqui é o carro que bate de... Não, os carros tração traseira é o que bate de frente com o Bonnie Shaker. Como é que é? Ih, tem muita curva ali, ó. Eu tô largando em nono. Me lasquei, vamos lá. Se perder o cheque, tem que quitar. Se eu perder o cheque... Tem que quitar? Ué, se alguém me tirar do cheque? Curva de alta? Os meninos é tão apressado que vai lá fora.
E esse checkpoint cagado. Mano, cadê a reta? O Bonicheca tá indo embora ali, pô. Bora, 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 bora. Aquele sorriso de quem melou as cuecas. Como é que é aquele sorriso de quem melou as cuecas? Aonde? Agora vai, hein? Mano, eu tô meio acelerador aqui, cara. Nem acelerei o carro ainda. Achou um canto pra você, meu querido. Bora, bora. Agora vai. O quê? Né? Os carros elétricos não são bons, não? Carro elétrico, como é muito pesado e tem muita potência, geralmente são bons só pra reta, viu? Mano, achei que eu não ia ganhar essa corrida não, mas conseguimos. Vamos lá, vamos lá, vamos prestar atenção na corrida aqui, ó. Toyota Supra largando em primeiro vai destruir. Bora, bora, bora. Meu Deus, essas buzinaiadas, que isso, gente? De quarta, mano. De quarta marcha tá saindo, hein? Terceira marcha, meio acelerador. Nem acelera direito. Olá, bando de pestiranhas e miquetes. Olá, Mutunhar. Já deu umas pistoladas com a dona Bela antes da live. Chegou na live. Hein? Hein? Ela estava te solicitando na live à tarde. A gente sabe que a sua próxima aquisição é pintar o cabelo do homem da cabeça estilo Vampeta com cantor. Obrigado, Bela, meu querido. E o bigodinho safado sem vergonha de MC para conquistar o Golfão Sapão na garagem. Ui, ui, ui. Obrigado, meu querido, pelo Prime. Ah, esse pessoal da live é terrível. Agora que eu consegui. Não, consegui apertar o acelerador totalmente por 2 segundos. Agora sim eu consigo. Aqui vai. Solta, deixa o carro rolar. Aqui vai, ó. Tô lembrado daquela curva ali, mano. Ela tem um... meio que um atalho aqui, ó. Quebra aqui. E aqui. Ó. É velocidade de carro S1, viu? Aceleração de S2. Num carro classe A. Pelo menos a quarta... ó. É uma explosão de... Na hora que o turbo desse carro enche, ninguém segura. Esse carro aqui é o carro que dá trabalho pro Bonicheca. Vazou, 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 muquinha deu ruim, já era kkkkk.
Finalmente uma pista com muita reta, né? Cabe um, eu vou chamar. Na próxima eu chamo, não deu tempo de chamar. Tomei desconect logo quando ganhei a corrida. Que crueldade. Vou deixar a vaga aí pra quem quiser entrar. Valeu pelas corridas. Você tomou um disconnect depois que ganhou a corrida? Ué, que problema é o servidor? É uma coisa que eu não tô entendendo também, que tem gente que faz evento sazonal, faz os bagulho lá e não conclui. Dá como não concluído. Mano, eu vou fazer uma versão desse carro aqui mais de boa. Essa aqui tá muito agressiva, muito, muito. Nossa, as pedras parou meu carro, velho. As pedras ali parou meu carro. Não vou dar mole com esses carros na frente, não, viu? Dá mole com esses carrinhos na frente, não. Ixi, é muita curva, cara. Pensa no abraço. Eu vou fazer uma versão desse carro mais pé no chão, viu? Tá muito, muito agressivo isso aqui, velho. Vou fazer uma versão mais de boa desse carro aqui, velho. Meu amigo, é meio acelerador a corrida inteira. Vamos lá, outra corrida de rua, o nosso Supra. Vamos lá, vamos lá. Eu tô te seguindo, bro. Vamos lá, vamos lá. Concentração total aqui na corrida. Muquinha, você me chamou, mas marcou que não possível entrar no comboio. Eu fui dissolvido. Meu Deus, você não conseguiu entrar no comboio? É porque... tá bugado, talvez. Ó, mês que vem deve sair um modo online pra nós e bem organizado. Passou foto do Muca com a dona Vera no Discord na sala menos. O quê? Uiuiui. O quê? Vocês estão fazendo montagem de mim no Discord? Ó, eu quase perdi a corrida aqui, ó. Vou perder a corrida por causa desses meninos da live. Só faltou o freio. Nossa, os caras tudo foi lá pra fora. Mano, se acelerar demais. É meio acelerador o tempo inteiro. Eu tô impressionado. Se acelerar demais isso aqui, ninguém segura, não. Ó. De quarta. Não dá pra acelerar tudo. É muito brabo, velho. Eu vou acabar perdendo a corrida. Tem que acelerar devagar. O Dodge Dart tá vindo ali. Bora, bora.
Eu tô vendo lá que o evento sazonal não tá ficando dourado pra muitos jogadores, muitos. Com certeza o pessoal vai reportar esse problema e os jogadores vão poder até receber os prêmios. Cabe um, eu vou chamar aí. Vamos ver se consegue entrar na sala.